começando mais um programa de Tá Na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na nossa TV Santa Cecília. Esse carro tá vendido, né, pro nosso amigo Luiz, né? Nosso amigo, que você trouxe, ele comprou um carro 2017 e levou um 2018. Olha como aqui na Acta o negócio é bom. É sério, ele nem sabia, nem a gente sabia, né? Que ele comprou o carro, ele fez a encomenda do carro em janeiro, falou, vou pegar depois do carnaval. Quando ele chegou, o carro era o ano mais novo, olha que beleza. Eu lembro, não, na verdade eu tava aqui no dia da negociação, aí ficou escolhendo cor, me arrumou um isso filme, né? Ficou choramingando e tal, e aí chegou o carro em 2018. É, exatamente, 2018. É, a gente ficou surpreso com isso, até pela agilidade da montadora. A gente sabe que hoje o mercado é muito dinâmico, né? Então todas as marcas antecipam os lançamentos com novidades e até para beneficiar o consumidor, porque ele pode ficar com o carro um ano e meio, ele vai ter um carro do ano ainda. Então isso é uma, vamos dizer assim, uma concorrência sadia entre as montadoras. E a gente conseguiu atender uma grande demanda que a gente tinha de encomendas 2017 já no modelo 2018. E daqui para frente, todos os novos pedidos vão ser já 2018. A indústria automobilística já está contratando, a indústria têxtil já está contratando. Estamos saindo do fundo do poço? É. Olha, Deté, eu acho que tudo indica que sim. Eu acho que, primeiramente, algumas medidas que o governo está fazendo, essa medida do fundo de garantia, ela vai dar uma injeção muito grande na economia. Nós mesmos já pegamos alguns clientes que sacaram inativo para comprar carro. É verdade, porque você imagina, tem pessoas que se desligaram de duas, três empresas, tem 30, 40, 50 mil reais parado. E isso, ou a pessoa já compra um carro, dá 50% de entrada no carro, ou até dá 20, 30, e acaba realizando um sonho com o dinheiro que estava parado e que sabe-se lá quando que vai conseguir resgatar, né? Então, essa e outras medidas já estão fazendo a economia melhorar e bastante. Então, eu tava vindo para cá e eu peguei falando com meu amigo Yuri Andrade, que lida com contante e tal, acabou de vir de Dubai. As notícias que correm em Dubai são muito boas. Desse grupo que fez esse desastre com o país ter já ser saído fora, já houve uma injeção de ânimo e as empresas já estão pensando em injetar dinheiro no Brasil. Eu já estou ouvindo vários colegas empresários em contratar. Nós mesmos já recolocamos alguns profissionais que tinham sido desligados há um ou dois anos atrás. Eu acho que boa notícia. Boa notícia. A gente tinha, vamos dizer assim, subdimensionado a nossa capacidade para poder se manter vivo. E agora, com essa sinalização de melhora da economia, a gente está realmente readequando o nosso quadro e, aos pouquinhos, retomando o nosso volume de negócios. Você acredita, porque se escutou falar muito, que era a vez dos seminovos, né? Nesses anos que se passaram, vou chutar os últimos 3 anos. Agora a coisa começa a inverter. O que acontece? O seminovo, ele sempre teve um volume muito expressivo no mercado, né? Para cada veículo zero que se vende, vende-se 3 seminovos. Então, o volume de seminovos é muito grande. Então, aquela pessoa que, vamos dizer, tinha o dinheiro e pretendia não investir tanto num carro zero por uma questão de contenção e comprava um seminovo, hoje já está pensando duas vezes e matando o desejo de poder comprar um carro zero. Principalmente agora, com várias oportunidades que as montadoras estão fazendo, por questão desse desaquecimento. Eu digo pela Kia, né? A gente conseguiu uma série de negociações boas com a fábrica. Por exemplo, a linha 2018 sem reajuste de preço. Então você compra um carro um ano mais novo pelo preço de um carro 16-17. Na linha 16-17, que a gente tem vários modelos em estoque, descontos muito interessantes. Então você vê, é carro do ano, tá? Que é 2017, já com desconto para justamente fomentar o negócio. Então eu acredito que esse momento é um momento muito especial para o consumidor fazer a aquisição. Não sai daí com o segundo bloco, nós vamos falar do carro do Luiz, 2018, a gente já volta já. Segundo bloco do programa Na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na nossa TV Santa Cecília. E eu tô aqui na Kia com o Gustavo, a gente vai falar um pouquinho sobre essa nave aqui que eu vou te falar, me apaixonei. Como diz o Gustavo aqui, é um X-tudo, né, cara? Fala um pouquinho desse carro aqui, já 2018. É isso aí, cara. Bom, o novo Sportage 2018 é um carro revolucionário, né? É um carro que ele tem tudo aquilo que o consumidor deseja e que você pode oferecer dentro de um SUV. Então você começa pela nova frente,
né? Com faróis de milha em LED, luz diurna de navegação em LED, você vê que tem aqueles quatro faróizinhos, maravilhoso. Os retrovisores, você tem rebatimento com detector de ponto cego e seta em LED. Então, você está no trânsito, vem um motoboy ou um carro que você não enxerga, ele avisa que você está com um obstáculo. E se você muda de faixa, ou liga a seta para mudar de faixa, ele toca uma cigarra para você não causar um acidente. Olha que legal. Ele te informa, é muito legal isso aí. As rodas são aro 19, são rodas maravilhosas, super aro esportivo. 19, não é 17 nem 18. Não, é 19, o carro é 18, o aro é 19. E o perfil é um perfil um pouco mais alto para evitar que a roda amasse e o pneu faça bolha nesse nosso asfalto. Porque geralmente o pessoal usa a roda aro 19 e usa o pneuzinho perfil baixo, né? Por quê? Porque o carro não foi projetado para ter aro 19. Então a pessoa pega um carro com aro 16, coloca uma roda aro 19 esportiva, só que o pneu tem que ser aquela fita isolante. É. Não é um pneu. Isolante. Não é um pneu, né? Então, primeiro buraco já era. Fita isolante. Mais uma, tá aprendendo. O nosso carro foi dimensionado para o aro 19, então é um pneu borrachudo com aro 19. Então o carro que você anda, ele é macio, é confortável, não é um, carro, não é um aro 19 que compromete a maciez do carro. Tá. Tá? Aí a gente tem sensor de estacionamento dianteiro e traseiro, câmera de ré traseira. Tá. Ele tem um sistema chamado alerta de tráfego cruzado. Por exemplo, você está estacionado num shopping, vai sair com um carro de ré. Tá. Muitas vezes você não consegue enxergar se vem vindo o carro no contrafluxo. Ele tem um sistema como se fosse um radar que ele avisa se vem vindo o carro, acusa no computador de bordo para você não sair da vaga. Que isso. Exatamente, para você não causar um acidente. É como se fosse um transponder de um avião. É mais ou menos isso. É mais ou menos isso. Gostou do transponder agora. É bem por aí, para você evitar uma colisão. Uhum. Tá? Aí, em relação à segurança ativa e passiva, você tem controle de tração, controle de estabilidade. E tem um assistente de aclive, você está num farol, tira o pé do freio, o carro continua freado para você sair do farol e evitar o carro indo para trás. Ok. Assistente de declive, vai descer numa rampa íngreme, por exemplo, aquela rampa do Mendes, que é uma rampa íngreme. Você não precisa ficar com o pé no freio, ele desce a 7 km por hora, automático. Exatamente, você não tem que ficar pisando no freio dimensionando, ele sozinho dimensiona a velocidade. Tá? Aí você tem banco elétrico, motorista e passageiro, revestimento 100% em couro. É, porque eu entrei aqui, né? O banco tava pra frente, né? O idiota aqui, né? Pô, onde é que mexe? É elétrico. O volante com controles de troca de marcha, com seletor de pedal shift, câmbio de 6 marchas, tá? Com pedal shift. Modo de dirigibilidade econômico esportivo, você reconfigura o carro na parte de curva de torque, troca de marchas, então você pode deixar o carro mais esportivo ou mais econômico, tá? Central multimídia com navegador e GPS, ar-condicionado digital dual zone, teto solar duplo panorâmico. Inteiro de vidro. Sensacional. A gente hoje, com a nossa blindadora do nosso grupo, a gente blinda o carro. Eu tenho, inclusive, vários modelos a pronta entrega. Com 5 anos de garantia total. É mesmo? Exatamente. Gustavo, eu tenho uma dúvida, assim. Por exemplo, você está numa estrada, uma poça d'água, aquaplanar. É aí que entra o controle de tração, exatamente, entra todo esse... Exatamente. Você vai fazer uma curva, por exemplo, o carro tende a desgarrar, ele já acusa o controle de tração no painel, porque ele divide, distribui a energia motriz do carro para aquela roda que está perdendo tração. Entendi. Tá? Então, se você tem uma das rodas perdendo tração, ele direciona para outra roda a tração que do tá carro. Que está com tração. Que está com tração. Esse é o famoso controle de tração. É, porque às vezes o pessoal ficou falando da controle de tração, às vezes você em casa não sabe o que é o controle de tração. É. Então, é legal aqui a gente conversar com o Gustavo e explicar o que é o controle de tração. Todo mundo ouve falar, né? É isso aí. E o controle de estabilidade é a mesma coisa. Você vai fazer uma curva, o carro tende a perder a estabilidade, ele corrige na força motriz e nos freios para que você evite um acidente. Eu tô com uma ideia aqui, se o Luiz topar, e ele vai topar, né? Aliás, eu tô com um projeto aí que eu preciso te apresentar a partir de abril, maio, um festival de pop e rock como Santos nunca viu. Vamos nessa, hein? Uma coisa sensacional. E eu quero pegar o depoimento do Luiz com a impressão, nós vamos gravar dirigindo, a gente vai colocar as GoPros aqui, a impressão do cliente. Um cliente amigo meu que eu trouxe aqui. Mas é o mais importante, eu acho que mais do que a parte comercial, eu acho que o depoimento do proprietário é o mais importante. Eu tenho vários amigos que depois que compram um carro me ligam e me agradecem. Tem um grande amigo que é dono de uma rádio aqui de Santos, ele fez um depoimento e falou, olha, você pode mandar todos os clientes na minha rádio para dar o depoimento, porque eu fiz o depoimento na rádio da qualidade dos produtos da Kia hoje. Eu acho que é o décimo Kia que ele compra. E é realmente...
Pode falar o cliente, a rádio. É o Cláudio Mussi. Cláudio Mussi, grande abraço pro Cláudio Mussi. Olha, eu sempre que eu venho aqui gravar, eu falo, isso aqui é o carro que cabe que uma luva pra mim e pra Lisa, né? E uma hora a gente vai realizar, e eu acho que vai ser esse ano aqui, montar numa nave dessa. Eu não mexo com caminhão, mas pra você eu abro uma exceção, tá? Eu pego o caminhão na troca. E vou te falar, o Gustavo é bom de negócio, cara. Eu lembro quando eu tinha, posso falar? Pode. Eu tinha uma S10 cabine estendida, 1998, eu queria trocar por uma Dakota diesel, alguma coisa assim. Eu rodei a cidade. Quem pagou mais naquela época foi você. Você lembra disso? É, eu lembro. A S10 preta que você tinha. Isso aí. É. Foi a primeira V6 de Santos e tal. Eu lembro. Então ele é bom de negócio, cara. Pode vir aqui. Eu sou testemunha disso porque eu já vendi carro pra ele e tô achando que vou vender outro. Se a pessoa tem um pouquinho de vontade de comprar carro, vem aqui que vai sair de carro novo. Vai sair de carro só novo. Só um pouquinho. Eu vi o que você fez com o Jean. Não precisa ter muita vontade. Eu vou fazer a revisão. Uma boa revisão. Por que não pega um carro novo e o cara sai com um carro novo? Vou falar, é só um pouquinho de vontade. Não precisa ter muita vontade. Muita não, né? Gustavo, mais uma vez, bom tê-lo aqui no Na Moral. Então, em breve, o depoimento do Luiz Ventura aqui, mostrando esse carro é o do Luiz, e quem sabe eu também com uma viatura dessa. Gente, até semana que vem, se Deus quiser, e ele há de querer. Um beijo. Sensacional. Sensacional. Bom, né? Sensacional. Essa conversa, à vontade, é o que as pessoas querem ver. Você quer ver, né? É. Sai do formal, né? Ah, total. Qual que é a ideia agora? Você entra no piloto, eu sento do lado, a gente abre o vidro. Isso. Então, você vai falando dos benefícios do carro. Tudo que você falar, ele vai captar depois. Vai captar a imagem. Tá bom? Beleza. Pode ser? Beleza.